Então, olha lá, Iti. Vamos lá, Iti, na montanha-russa lá. Vamos lá. Vambora. Levanta as mãos lá que desce, hein? Tô vendo é aqui, filho. Primeira vez, gente. Você tá com medo? Não, tô vendo se ela cai. Tá descida. Ele é no parque, não tem a rua, você. Drama. Vamos lá. Olha o kamikaze lá na cima. Você já tá rodando lá, pô? Já tá. Nossa, vai num fim, viu? Vamos lá! É nóis! Vai! Não tá nem bom também, assim. Não tá nem bom, né? E aí, o que você achou? É isso aí, um vídeo aí na montanha russa com o Yutinho aqui, primeira vez. É isso aí, galera. Tamo junto, é nóis. Gostou? Deu mesmo, não, né? Deu nada. Deu não. É isso aí, valeu, falou e fui, tchau galera. Nossa, tamo de menino que dá rola. Isso aí, tamo junto, é nóis. Já vira a quarteira, já? Já. Ó, caiu descendo. Vou pegar de perto aqui agora pra vocês verem, ó. Ele passando aqui, ó. Tá legal, ó. Ó. Isso aí, galera. Valeu, falou e fui. Tchau, deixa seu like, hein. Muito bom. Montanhas do Milênio Park. É isso aí, valeu.